Bem-vindos a este guia técnico sobre o Thermomix TM31. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Se a tua Thermomix TM31 está a fazer um barulho estranho, é sinal de que algo não está a funcionar bem. Este tipo de ruído pode ser causado por um problema no painel de controle ou na ligação interna dos componentes. Se não se reparar a tempo, pode levar a avarias mais sérias e custosas. Por isso, é importante agir rapidamente. Para esta reparação, vais precisar de uma chave de fendas, um multímetro, um pano limpo e, se possível, uma lupa para melhor visualização dos componentes. Primeiro, desliga a Thermomix da corrente elétrica e coloca-a numa superfície plana e estável. Com a chave de fendas, remove os parafusos que prendem a tampa superior. Ao retirar a tampa, faz com cuidado para não danificar os clipes que a seguram. Uma vez aberta, verifica a fiação e o painel de controle. O barulho pode estar a ser causado por um cabo solto ou por um componente do painel avariado. Localiza o painel de controle e inspeciona os conectores. Se parecer danificado, será necessário substituí-lo. Para remover o painel, desliga todos os cabos, anotando onde cada um vai para facilitar a montagem posterior. Retira os parafusos que o fixam e, com cuidado, remove o painel antigo. Coloca o novo painel no lugar, certificando-te de que os conectores estão bem encaixados. Recoloca os parafusos com a mesma força que usaste para os retirar, evitando apertar demasiado, para não danificar a estrutura. Verifica os cabos e certifica-te de que não há nada a obstruir o fecho da tampa. Assim que tudo estiver no lugar, coloca a tampa superior de volta e fixa-a com os parafusos. Antes de ligar novamente, dá uma última verificada para garantir que tudo está corretamente conectado. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Agora, liga a tua Thermomix e verifica se o barulho persiste. Se tudo estiver em ordem, já está. Para evitar que este problema volte a ocorrer, mantém a tua Thermomix limpa e livre de resíduos que possam interferir no funcionamento dos componentes. Além disso, evita sobrecarregar o aparelho, pois isso pode causar desgaste prematuro. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.